As animações utilizadas nesse vídeo foram produzidas pela empresa Lucycase TV, em Chicago, que concedeu por escrito o direito de uso para o canal Jeff Oliver Vainglory Brasil. O endereço, site e demais dados sobre a empresa está aqui embaixo na descrição. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Na atualização 1.14, o modo Draft foi incluso nas partidas ranqueadas. Esse modo possibilita que os jogadores utilizem seu conhecimento de jogo de forma mais eficaz e adiciona um elemento estratégico que melhora a experiência para todos. No momento que esse vídeo está sendo produzido, o Vainglory está na atualização 1.22 e tivemos grande número de novos jogadores no Vainglory. Por conta disso, recebo diversas perguntas relacionadas a esse modo, como ele funciona, onde eu consigo jogar esse modo. Então fiz esse vídeo aqui especialmente para poder tirar todas essas dúvidas aí de vocês em relação ao modo draft, beleza? Então senta aí, pega uma pipoca e vem com o tio. Vamos conferir aqui como é esse modo draft. Logo de início, o modo draft faz os jogadores tomarem grandes decisões. Cada fase do modo draft será diferente e nova, com inúmeras combinações. A primeira fase do modo draft irá selecionar os jogadores da equipe como primeiro, segundo ou terceiro a escolher. O primeiro é o capitão da equipe, que decidirá qual herói será banido. O primeiro toque do capitão irá selecionar o herói. O segundo toque irá banir. Heróis banidos não poderão ser utilizados por nenhuma das equipes. Heróis selecionados são exclusivos nessa fase. Então, uma vez que um herói for escolhido, ele deixará de estar disponível. Embora você faça parte de uma equipe, você é o único a selecionar naquele momento. O herói é ser escolhido à sua escolha. Então aproveite bem o seu tempo. Apesar do modo draft seguir o formato de seleção 1, 2, 2, 1, cada jogador tem seu próprio turno para selecionar o herói preferido. Isso assegura que os jogadores não irão fazer o clássico insta-lock e pegar um jogador rápido antes que outros escolham. Cada jogador terá 25 segundos para banir ou escolher um herói. Essa fase começa com o capitão do lado azul, selecionando o primeiro herói da equipe dele. Uma vez que o herói tenha sido selecionado, a vez vai passar para o lado vermelho. A ordem do modo draft é a seguinte. O modo draft possibilita que os jogadores se expressem melhor durante a seleção de heróis. Durante a fase de seleção de heróis, os jogadores podem tocar em um herói e dar um sinal de positivo ou negativo. Os aliados podem ver essa indicação e enviar uma resposta imediata pelo processo do draft. Isso ajudará a escolher um herói a ser banido ou escolhido, fazendo assim boas combinações. A qualquer momento durante a seleção de heróis, um jogador pode sinalizar para sua equipe, avisando que vai na lane, jungle, suporte, ou se irá fazer uma build WP, cristal ou utilitário, desde que seu aliado saiba qual será sua intenção de jogo, para evitar aquele clássico cristal-cristal e arma com arma. Depois de cada jogador ter escolhido, a fase de troca começa. Você pode sugerir uma troca para seu aliado, apenas tocando nele. A troca é crucial para garantir melhores heróis no início da seleção, mesmo que o jogador que esteja escolhendo não irá jogar com ele. Essas trocas são permitidas mesmo se você não tiver aquele herói que será trocado. O modo draft está disponível apenas para rank 7 ou superior, ou para modos draft privado. Como cada capitão é escolhido de forma aleatória, todo mundo pode experimentar o modo draft. Só lembrando, o requisito para jogar partidas ranqueadas é ter nível 10 e pelo menos 8 heróis. Porém, eu recomendo que espere até chegar no nível 30 e conseguir 4 heróis de cada posição, totalizando assim 12 heróis, e tenha conhecimento das habilidades de todos os heróis do jogo. Espero que eu tenha tirado todas as suas dúvidas em relação ao modo draft. Mas se restou alguma ou tem dúvida em relação a itens, heróis ou qualquer outra coisa relacionada ao Vainglory, por favor, comente aqui embaixo que eu responderei assim que possível. Ou se sua pergunta for um pouco mais complexa, irei responder em um vídeo. Antes que você feche esse vídeo, eu peço que clique aqui embaixo no gostei e compartilhe esse vídeo no WhatsApp e Facebook com seus amigos. Isso me incentiva muito a produzir cada vez mais vídeos de Vainglory aqui para o canal. Você ainda não é inscrito no canal? O que está esperando? Clique aqui embaixo no botão inscrever-se e se torne um Vainglorioso você também. Temos vídeos todos os dias, sempre meio-dia e meia, 12h30. Ative as notificações no sininho ao lado do botão inscrever-se para ser notificado no seu celular sempre que tiver vídeo novo. Então é isso, jovens Vaingloriosos. Muito obrigado pelo apoio e atenção de sempre. Até a próxima. Tchau!